Olá, boa noite. Bem-vindos ao Girassol Jornal, edição de quinta-feira, dia dedicado aos fiéis defuntos e marcado por atos de homenagem reservada a pessoas que já não fazem parte do mundo dos vivos. E começamos esta edição a olhar para atos de vandalização de cemitérios, um cenário que se faz sentir não apenas em Luanda, mas noutras regiões do país. Trazemos o caso particular da província da Huila para começar este retrato. A nossa equipa passou pelo Alto da Mixa, cemitério de referência na cidade de Lubango, que também não tem sido poupado de atos de vandalismo. O mau estado de conservação do cemitério do Alto da Mixa, na cidade de Lubango, maior da província de Huila, preocupa os munícipes. Para além da falta de trabalhos de conservação e manutenção, o cemitério tem sido alvo de atos de vandalismo. Infelizmente, avaliamos um cemitério muito degradado. Encontramos os nossos familiares com uma espécie de vandalização. Não é espécie, mas é mesmo uma vandalização. Conforme vocês estão a ver aqui o espaço, cortes de árvores, às vezes de podarem, as árvores foram cortadas. Vemos vandalização dos mármores, vandalização das próprias campas partindo e recuperação de bens. Então, para nós é muito complicado como familiares que temos aqui os nossos antequeridos. O mais mal aqui é que roubam as flores, tiram os vasos em cima das campas. Está mal mesmo, está mal, porque a campa, ainda que a dona não vem diário, mas deve estar da forma que está. É muito triste chegarmos aqui e vimos o vandalismo que aqui está. Em partirem campas, destruírem as coisas, mas acima de tudo, a falta de respeito pelas autoridades perante, estão aqui, que não cuidam disto. Um vê, está tudo sujo. É muito triste isso. Pelo menos a campa do meu filho, eu havia colocado lá o tijolo bruto e algumas coisas de vidro, que são tijolos. Todo tijolo de vidro foi retirado. É uma conduta maléfica. O meu nendeira, acho que uma fiscalização a paisana, não fardado. Para melhorar, tem que se falar mesmo com os funcionários do cemitério para deixar de fazer esses negócios, porque isso é um negócio que eles fazem. Vendem as campas que são de outras pessoas para enterrar outras pessoas. Sobre o assunto, contactamos a Administração Municipal do Lubango e até ao fecho desta reportagem não obtivemos resposta. Assunto em destaque nesta edição do Girassol Jornal, que olha também para o convívio familiar no início do feriado prolongado. Polícia garante o asseguramento da ordem e tranquilidade públicas. E ainda, gesto solidário que beneficiou mais de 200 crianças em Luanda. E a proposta de OGE 2024, o que diz o Fundo Monetário Internacional sobre o documento financeiro? Riqueza diamantífera, o peso do mais novo diamante extraído da mina do Lulo, na Lunda Norte. Novo Aeroporto Internacional de Luanda, contagem regressiva para a inauguração, faltam apenas 8 dias. Atualização dos principais assuntos que marcam a quinta-feira no resto do mundo, sem esquecer as novidades do desporto. É o Girassol Jornal, que começa agora. A busca pelo precioso. Lutas diárias. Nós compramos 3 bidões 500 kwanza. Até as nossas esposas estão a criar careca só de tanto transportar os bidões na cabeça. Isto assim está mal. Nós queremos chafariz no bairro. O que ajuda? Está um momento que não aguentamos comprar, se tem nada, água meter no tanque. Por isso que temos que usar a água do canal. E o que compromete o alcance das metas traçadas. Foi possível apreender essas cisternas de água. Gerava um enorme prejuízo. Água. Distribuição e acesso. A nossa grande prioridade será Luanda. Na reportagem da semana. É amanhã, outra vez, boa noite. Voltamos ao assunto da abertura do jornal, a preocupação ligada à vandalização e desrespeito aos Campos Santos, que estão em níveis preocupantes também em Cabinda.
e os munícipes apelam às autoridades a tomarem medidas que permitam o controlo da situação o mais rápido possível. O dia 2 de novembro é uma data que serve para relembrarmos os entes queridos que conviveram conosco e que já partiram para a eternidade. O respeito deve basear-se aos procedimentos de cada povo, partindo dos pressupostos que definem os princípios dos usos e costumes. Alguns cidadãos, ao nível da província de Cabinda, têm estado a desrespeitar os cemitérios e a profanarem os túmulos, uma prática que não faz parte dos nossos usos e costumes. Os membros da sociedade condenam estes atos e pedem maior respeito aos que já partiram. Eu reprovo esse comportamento, é triste e lamentável, é a sociedade que nós estamos a viver nesse momento. Porque demais que nós podemos estar a dizer que é um comportamento negativo, mas ainda continua a praticar esses atos. Então é mesmo lamentar. Muita dor, muita tristeza. Eu perdi o homem que eu amava. Eu e ele já morávamos na mesma casa. Mas os amigos dele vieram lhe buscar, ele saiu, foi fazer acidente. Eu condeno essa atitude porque aqui para já não é um local de festejos e fazer consumo de bebidas alcoólicas ou então tirar fotos para depois publicar que estava no cemitério. Isso aqui demonstra que o sentimento no coração das pessoas já desapareceu, vai desaparecendo cada vez mais. As autoridades religiosas e os acadêmicos aconselham a sociedade a ter maior reflexão sobre as práticas sociais, por sermos um povo com princípios. Quando nós vamos ao cemitério é mesmo para proclamarmos a nossa esperança, conforme já disse, na ressurreição, para mostrarmos que a morte não venceu. A morte não tem a última palavra é de Cristo e isso é num clima de oração. O lado antropológico é reprovar toda essa má conduta do homem, porque se este homem, que na verdade já partiu, ele esteve ao nosso lado, foi o nosso pai, a nossa mãe, o nosso conselheiro, então nós precisamos dar toda atenção a esta pessoa, fazer uma homenagem a essa pessoa, porque na verdade deixou a nós um legado espiritual, histórico, moral, e que vale a pena nós preservarmos. Nos últimos tempos, o que tem estado a ocorrer preocupa a sociedade. O desrespeito aos cemitérios, a profanação das campas. As autoridades, ao nível da província, têm estado a trabalhar no sentido de sensibilizar a sociedade a respeitar os que já partiram. Nós estamos vindo a trabalhar com as igrejas, sobretudo a Igreja Católica, que no dia dos finados celebram missas a nível dos cemitérios, no sentido de apelar à população para podermos respeitar esses locais. E para uma breve conversa sobre o assunto, recebemos hoje em estúdio o sociólogo João Sassando, já habitual às nossas emissões. Muito boa noite, bem-vindo ao Girassol Jornal, hoje ao vivo em estúdio, nós estamos em direto. É um prazer tê-lo. Muito obrigado, Simeão. Pois. Saudações a Manuela e aos telespectadores. E estamos hoje a olhar para esta preocupação, portanto, um fenómeno que cresce de forma alarmante. Exatamente. Primeiro, considerar que existe uma crise que é global. Infelizmente, a humanidade tem estado a passar por uma crise de valores e se nós olharmos para o funcionalismo, uma teoria sociológica que tem como autores Emile Durkheim e Malinowski, esta teoria ela analisa a sociedade considerando como um organismo vivo, em que cada instituição desempenha um papel e uma função no funcionamento harmónico do todo. E na eventualidade de uma destas instituições não desempenhar o seu papel como deve ser, compromete aquilo que é o funcionamento e a harmonia da sociedade. Infelizmente, algumas instituições sociais, como a família, a igreja e a escola, têm estado a falhar naquilo que é o seu papel social de socializar os cidadãos sobre os valores e normas socialmente positivas de sã convivência. E nós temos estado a observar este tipo de comportamento que não faz parte daquilo que é a nossa cultura, vandalizar o cemitério, as urnas, mas repare, Simeão, que este tipo de comportamento ele começa exatamente na comunidade, na família.
eventualmente alguma casa que tenha um óbito na nossa comunidade, hoje, além da falta de respeito daqueles cidadãos que estão à volta desta residência, que não respeitam o momento do luto que o seu ente querido, o seu vizinho está a passar, também há casos em que a própria família, tanto encerra a circulação da rua, não permite que as pessoas façam uso da via pública, portanto, consomem bebidas alcoólicas, põem música a perturbar também o silêncio dos vizinhos, portanto, é um desrespeito total que agora, mais do que nós fazermos o diagnóstico, são fundamentais as soluções. Bem, doutor, já voltamos e precisamos olhar para mecanismos ou soluções, exatamente, formas de contornar este fenómeno que, como dissemos, evolui de forma alarmante. Exatamente. Mas vamos, ainda no domínio da vandalização, olhar para como está a situação a nível de Luanda. E nós constatamos aqui imagens que precisamos partilhar com os nossos telespectadores neste dia de homenagem dedicada a quem já não está entre nós. Acompanhe a reportagem a seguir. Este é o cenário que se constatou nos vários cemitérios da capital do país, onde repousam memórias de muitas famílias. Em alguns campos santos, como Benfica, Alto das Cruzes e 14, foi possível ver ficar portas abarrotadas. Uns lutavam para entrar, outros saíam à procura de quem os ajudasse na limpeza. Bento Felipe aproveitou a data para prestar serviço. Aqui o segredo é vir com a tua tinta. Eu não tenho um preço certo. O máximo de pedir é dos 5 mil kwanzas. Se ela tiver 2, 3, eu posso facilitar ela. O aumento do preço das flores obrigou esta cidadã a personalizar as suas rosas para o seu ente querido. De uma forma ou de outra, também não fica assim tão barato. Gasta-se mesmo 5 mil por aí. Eu prefiro mesmo fazer. Eu, desde que meu marido morreu, faço questão de trazer rosas brancas. Eu acho que o branco é uma coisa pura, um símbolo de pureza, acho. O preço das flores variam de um ponto ao outro. No cemitério do Alto das Cruzes, por exemplo, a rosa está no valor de 1.000 kwanzas. Já no Benfica, custa 2.000 kwanzas. O dia dos finados, nós aqui no Alto das Cruzes, os clientes desaparecem um pouco. Ficamos, às vezes, 2 meses antes do dia dos finados, um pouquinho fraco. E quando se aproxima o próprio dia, o mês, as coisas vão ficando assim um pouquinho mais agitadas. Uma flor, nós fizemos o pé a 1.500 kwanzas e adicionamos mais uns raminhos de verdes. As vendas correram bem, graças a Deus. Correram muito bem mesmo. A rosa, uma delas é 1.000, o ramo é 1.000 kwanzas. Porque cada um tem o seu significado. A branca, como é paz, é calma, teve mais saída. Nem fiquei com nenhuma aqui, como vês, nenhuma delas. Túmulos abertos. Segundo alguns cidadãos, a profanação nos cemitérios é o cenário diário. De Campos Santos, restam-lhes apenas o nome. Nós temos registrado mais esses vândalos quando vêm aqueles funerais. Um dos gangues ou esse miúdo de grupos morrem. É que tem feito muitos vandalismo aqui. Eles chegam mesmo em cima das campas, partem as cabeceiras, dão aquilo que se diz é a carca e partem as cabeceiras. Mas há dias também tem tido esse escudo de vândalo, mas a nossa segurança e os nossos homens de asseguramento da Polícia Nacional têm posto ordem nesses vândalos. Me desperto lá para as 6 horas, 7 horas e ponto, estou aqui para mim já organizar a área onde vai ser enterrado. Faz o escândalo, até tem uns colegas também que saem aqui feridos. É o material que eles usam aqui, eles vêm aqui e pegam essas fotografias, pau ou placas também, usam assim com eles, assim, para panibizar como com eles. Esse trabalho é muito difícil para nós também. Os atos que a Igreja reprova nestes lugares santos é a venda de bebidas alcoólicas, a vandalização das campas, alguns irmãos que entravam para enterrar o seu ente querido, a levantarem o caixão, a dançarem, a gritar. Quer dizer, perdemos esse sentido do respeito. Numa altura em que o mundo assinala o Dia dos Fiéis Defuntos, alguns cidadãos reprovam atos de vandalismo dos túmulos e realização de práticas que desrespeitam o local de descanso dos entes queridos.
Pois é, e voltamos à conversa. Nos estúdios temos o sociólogo João Sassando conosco. Doutor, estamos aqui a ver uma mudança comportamental grave. Portanto, há uma mudança de hábitos. As pessoas hoje homenageiam os seus entes queridos com novos hábitos. E hábitos que nos levam à destruição de valores. Exatamente. Que foram sempre intrínsecos à nossa convivência diária. Como é que se pode contornar rapidamente este fenómeno? Exatamente. Primeiro, considerar que nós também estamos a passar um período que é do crescimento das seitas religiosas, que muitas das vezes estes supostos pastores têm orientado a juventude em busca de uma suposta prosperidade a enveredarem por rituais e ritos estranhos que têm a ver com envolvimento sexual com cadáveres. Portanto, isto passa pela necrofilia. E aconselhar aqui a nossa juventude que este tipo de prática, portanto, é a todos os títulos reprovável. O envolvimento sexual com um cadáver, além de criar problemas físicos, porque nós sabemos que um cadáver liberta substâncias, enzimas, que podem causar problemas de doença, mas também cria uma instabilidade psicológica, porque submeter-se a um ritual desta natureza pode comprometer aquilo que é o nosso subconsciente, depois no futuro desenvolver algum problema psicológico. Agora, eu penso que sim, é necessário medidas reativas, corretivas, porque o problema está aí. Eu penso que a Polícia Nacional deve trabalhar com as autoridades locais, a administração, no sentido de responsabilizar aqueles indivíduos que enveredam por este tipo de comportamento. Mas depois é preciso medidas preventivas. Pois. Trabalhar na comunidade, com a família, resgatar os valores sociais que passariam fundamentalmente então, por... Só uma questão. Antigamente, os cemitérios, pelo que sabemos, foram sempre lugares de acesso restrito. Exatamente. Portanto, hoje já acha que há uma abertura relativamente exagerada, no sentido de gente que tem que, de facto, ir ao cemitério, com esta realidade do consumo de bebidas alcoólicas em meio a funerais? Exatamente. Eu penso que as autoridades devem criar condições para que os cemitérios tenham a segurança reforçada, desde agentes à paisana, porque nós sabemos que muitas destas gangues que criam este tumulto na via pública e até mesmo nos cemitérios, portanto, eles vêm das nossas localidades. Portanto, sabendo que existem agentes no cemitério que depois vão fazer o rastreio até a comunidade para desmantelar estas redes, eu penso que também seria uma forma de desencorajar. Agora, sim, nós sabemos que durante o período de luto, do óbito, o Estado não pode interferir em demasia, porque senão depois também pode comprometer o respeito que nós estamos aqui a chamar a atenção. Portanto, eu penso que trabalhar nas famílias, na comunidade, para que comecemos a entender a nossa idiosincrasia. Portanto, o morto ele está a fazer aquela transição para a nossa ancestralidade, para que depois cuide, junto dos nossos antepassados, o equilíbrio espiritual. Eu tenho deixado a dizer que atentar contra os túmulos, atentar contra os cemitérios, os campos santos, é atentar contra a estabilidade psicoemocional de todos nós. Portanto, qual seria a melhor forma de redirecionar a transmissão de valores, no sentido de resgatar aquilo que se perdeu, sobretudo o notável a nível da nova geração? Exatamente. Como dizia, infelizmente, nós temos estado a verificar na nossa sociedade, nas comunidades, a construção de famílias cujos encarregados de educação, pai, mãe ou outro tutor, não tenham o conhecimento necessário. Portanto, às vezes, o indivíduo que vai contrair matrimónio não tem a preparação física, psicológica e material para suportar todas as condições que uma família estruturada exige. Eu penso que as igrejas, aquelas pessoas que têm responsabilidade na comunidade, deviam cuidar para formar o indivíduo. Repare, Simeão, que as nossas sociedades, na nossa ancestralidade, tinham um processo de educação que era a iniciação masculina e feminina, onde eram passados todos os valores, portanto, os tutores faziam toda a monitoria, com a mentoria do crescimento efetivo da menina, do rapaz, tanto orientando até contrair o matrimónio. E isto, infelizmente, foi perdido.
Hoje o jovem está à sua própria sorte na comunidade, portanto, por uma eventualidade, vai contrair o matrimônio e não tem o conhecimento para passar para os seus filhos, para criar uma família estruturada. Então, está a dizer que ninguém pode dar aquilo que não tem. Portanto, mais do que criticar a juventude, é preciso agora começar a formar, a orientar para que as famílias sejam estruturadas, socializem, mas, sobretudo, iniciem os nossos jovens desde a primeira infância sobre os valores socialmente positivos. E vamos agradecer, obrigado Dr. João por estes momentos muito breves, mas vale a pena, esclarecimento necessário em torno deste fenómeno negativo que temos estado a testemunhar. Obrigado. Absolutamente, muito obrigado. E estamos juntos, até à próxima oportunidade. Seguimos a informar, tem mais no Girassol Jornal. Proposta de hoje é 2024, nota de avaliação do FMI em destaque. E avançamos agora falando sobre o feriado. O dia hoje foi marcado por uma calmaria considerável e pouca movimentação. As famílias aproveitam o período para encontros mais restritos. A Polícia Nacional, por sua vez, garante que estão criadas todas as condições para garantir a ordem e a tranquilidade pública, lá onde for necessário. As declarações da Polícia e da Unidade de Trânsito na província de Luanda surgem numa fase que os cidadãos estão preocupados com os maus comportamentos de alguns indivíduos nos funerais e a vandalização dos cemitérios no dia dos finados. Ainda vi hoje, tem lá uns rapazitos a fazerem seus pequenos trabalhos e eu perguntei quais são os comportamentos daqueles. Disse, mais velho, você se pôr aqui teu sinal, o próprio teu sinal ou a cruz, é que vai servir de lutas, de gangues, assaltam as campas, tiram os mármores, tiram aqueles ferros para ir pesar. E também, pronto, o que eu posso dizer sobre os cemitérios, tem que ter mais controle, mais guarda, porque há muita delinquência. Eles roubam aqui fora telefones, aquelas perucas das senhoras, saltam pelo cemitério, ainda ameaçam os guardas. Em concreto, eu fui lá também fazer outra, limpar a campa da minha ente querida. Estão a trabalhar com embalagens de beça, esses pacotinhos, cerveja, até pessoas também que estão lá visitar a sua família, também estão com a mesma coisa, cervejas na caixa térmica. Eu reprovo, é algo reprovável, porque no momento em que, por acaso vou falar de algo que vimos ali, no momento em que estávamos naquele momento de oração, sim, aqui no cemitério da Camama, houve... famílias que foram também ver os antequeridos, trouxeram comidas, bebidas. Temos que ter a maior concentração. Quando a pessoa parte para o outro mundo, tem que ter paz. Nessa altura, alguns automobilistas pedem responsabilidade na condução devido ao fim de semana prolongado, como é o caso desse automobilista. Há muitos acidentes mesmo. O único conselho que eu devo deixar nos automobilistas é conduzir com atenção e prudência, manterem a calma, se beber não conduzes. O Comando Provincial da Polícia Nacional em Luanda e o Departamento de Trânsito e Segurança Rodoviária garantem que têm todas as condições criadas para que haja segurança nas estradas e nos cemitérios neste dia dos finados e no fim de semana prolongado. Estamos diante de um fim de semana prolongado e por esse motivo redobramos as nossas medidas. Tanto dizer que vamos sair em grande, como se diz, com as medidas de contenção de velocidade, né? Usando os radares, barreira de fiscalização da condução do estado de embriaguez, portanto, usando os alcoolímetros e também aconselhando os automobilistas, os utentes da via pública, a fazer uma condução defensiva. Fomos a que evitemos acidentes de viação e outras situações menos boas. O Comando Provincial de Luanda tem os seus efetivos mobilizados para o asseguramento do fim de semana prolongado e que não transformem o dia dos finados para algumas pessoas num dia em que a polícia vai ser obrigada a tomar medidas. E se assim acontecer, obviamente que vão ser tomadas as medidas em função do dispositivo e do plano de asseguramento que nós temos nestes locais. Dados da polícia na província de Luanda indicam que nos últimos anos tem havido muitas vandalizações nos cemitérios
principalmente nos Damulemba, no Kikolo e na Kamama. E a seguir, gestos solidários que marcaram a quinta-feira. O Centro de Conferência de Belas beneficiou mais de 200 crianças com a iniciativa denominada Feijoada Solidária. O Conselho da Comissão de Moradores do Distrito Urbano do Futungo de Belas enaltece a iniciativa do Centro de Conferências de Belas porque há muitas famílias vulneráveis e o Futungo 2 é um dos bairros afetados. Nesta altura, a nível das famílias carenciadas é um bocadinho precária por causa da situação que nós vivemos, mas temos estado a fazer esforço para diminuir essas mesmas carências pelas famílias mais carenciadas do nosso bairro. Essa iniciativa é muito, mas muito boa, buscando sorriso no rosto das nossas crianças a nível do nosso distrito. Não é muito, mas é muito bom prestar essa ajuda por essas nossas crianças. Os pequenos, que fazem parte das mais de 200 crianças beneficiadas, agradecem o CCB pelo gesto e esperam que outras instituições façam o mesmo. Acho melhor, porque ajudar alguns que precisam, que necessitam. Peço e espero que façam mais vezes a nossa comunidade de Futungo, que tem muita gente que precisa dessa coisa. Nesta hora e neste mundo, não há pessoa mais que faz isso de boa vontade. Então, é só mesmo Deus. Obrigado e que façam mais vezes. Achamos bem, porque em casa a vez está difícil. Vai ajudar muitas crianças, porque há as crianças que ficam na rua a procurar lixo nos contentores, outras coisas, para ir pesar. Os cerca de 40 trabalhadores da instituição e a direção explicam o propósito da ação solidária. É uma iniciativa louvável. Eu me sinto feliz por participar numa atividade do gênero. Apesar do centro já ter existido há vários e vários anos, mas essa é a iniciativa da nossa diretora, e é de louvar pela segunda vez, essa é a nossa segunda vez com uma atividade do gênero, e estou agradecido. O CCB teve um envolvimento com a comunidade ao redor do CCB e constatou que realmente há crianças com muita, ou crianças muito vulneráveis, não é? Muito mesmo, famílias vulneráveis. E que algumas crianças, às vezes, passam fome. Dentro da nossa responsabilidade social, entendemos, então, desenvolver esta atividade, esta ação solidária, pelo menos 2, 3 vezes ao ano. Vamos atender, no mínimo, 250 crianças. O Centro de Conferências de Belas, localizado no Futungo 2, que tem 14 anos de existência, tem uma capacidade de 3 mil lugares. O Distrito Urbano do Futungo de Belas tem mais de 92 mil habitantes. Depois do intervalo, o resumo dos principais assuntos que dominam a atualidade internacional. E ainda no próximo bloco mostramos o que pensa o Fundo Monetário Internacional sobre o OGE 2024. O Girassol Jornal volta já. Estamos de volta, saudações renovadas. Agora contas na semana em que deu entrada ao Parlamento a proposta de Orçamento Geral do Estado para 2024. Olhamos hoje para a expectativa do Fundo Monetário Internacional sobre o principal documento financeiro do país. O FMI mantém a posição de que o país deve continuar no passo da retirada dos subsídios aos combustíveis e apostar mais nas ações que visam tornar o orçamento do Estado cada vez menos dependente do petróleo. Quando a proposta do Orçamento Geral do Estado 2024 foi entregue à Assembleia Nacional, o Executivo considerou como o único possível, tendo em conta as circunstâncias mundiais ligadas às tensões geopolíticas, preço das matérias-primas, altas taxas de juros e um passivo de dívida pública de várias economias, incluindo Angola.
Neste contexto, o secretário de Estado para as Finanças e Tesouro sublinha que o orçamento do próximo ano foi elaborado para privilegiar o setor não petrolífero. Para 2024, a previsão, e tendo em conta que estamos a fazer uma saída, digamos, de uma situação como a que fiz referência há pouco, prevemos um crescimento no orçamento de 2,88% e que, de facto, poderá estar fortemente impactado pelo crescimento do setor não petrolífero, na ordem dos 4,6%. O Toniel dos Santos refere que, ao dar privilégio ao setor não petrolífero, a economia estará mais segura, cujo foco estará no investimento privado. Estes fatores irão certamente impulsionar novamente a nossa economia para uma trajetória de crescimento que permitirá, então, paulatinamente fazer com que todas as projeções, não só no que diz respeito ao setor petrolífero, que sustentam fortemente a execução do nosso orçamento, possam materializar-se, mas também aquela que é a nossa grande necessidade de materializar a diversificação da nossa economia, olhando certamente para o setor privado como sendo o champignon, ou seja, aqueles que de facto puxam a nossa economia para que possa, então, manter a trajetória de crescimento. Quem também concorda com a independência do petróleo na balança orçamental de 2024 é o representante do FMI em Angola, que sugere ao governo a continuar com a retirada dos subsídios aos combustíveis. Os riscos, de uma forma geral, para Angola, a nível global, estão, obviamente, sempre relacionados com a volatilidade no preço do petróleo, na determinação e se seguir com a redução dos subsídios fiscais aos combustíveis, que atualmente representam cerca de 3,5% a 4% do PIB e que toma um espaço muito forte que poderia ser utilizado no gasto com educação, com saúde e com outras prioridades na assistência social. Hoje é 2024, orçado em 24,7 bilhões de kwanzas, propõe ser mais equilibrado, com foco em medidas de estímulo à produção nacional, beneficiando agentes agropecuários e produtores agrícolas, procurando atender aos objetivos e metas do Plano de Desenvolvimento Nacional. A proposta de Orçamento Geral de Estado para o próximo ano recebe nota positiva no meio social por vários motivos, apesar dos obstáculos já identificados. É, por exemplo, elogiada a iniciativa do Executivo de prever a isenção do imposto sobre o rendimento de trabalho para ordenados de até 100 mil kwanzas. A discussão e aprovação do Orçamento Geral do Estado para o Exercício Económico 2024 constitui o principal tema do novo ano parlamentar aberto no passado mês de outubro. O documento, que traz como novidade a isenção do imposto sobre o rendimento do trabalho IRT para os salários até 100 mil kwanzas, deu entrada na Casa das Leis na última terça-feira. Com a medida, o Executivo pretende minimizar o impacto da crise económica e social que afeta o poder de compra das famílias angolanas. Visto que na sua maior, na esfera profissional, a maioria deles são funcionários com um ordenado um pouco mais baixo. E atendendo o custo de vida também, as dificuldades que agora a sociedade está a passar, então não vai de encontro com a demanda, né, da cesta básica, visto que a maioria dos funcionários tem um ordenado um bocadinho mais baixo. Por isso é que eu digo, se antes só para os funcionários que tinham um ordenado de 70 mil já é bom, agora com 100 é muito bom. E esperemos que aquilo vai subindo gradualmente. Para nós vai ser muito bom, pelo menos um pouco vai ser melhor, porque 100 mil, né, para hoje já não é mesmo nada, né? Agora, porque a nota subiu e tudo está mais difícil ainda. Eu acredito que essa decisão da ministra é muito boa. É muito boa. E ainda pedimos que a senhora ministra, né, essa decisão abrangesse também os que ganham até pelo menos 200, né, que é para ter mais ou menos o poder de comprar um pouco mais
pouco mais aliviado. Outra intenção da equipe económica passa também por valorizar mais o ordenado dos trabalhadores. Para este jurista, a medida do governo é assertiva a julgar pelo atual momento da economia do país. É positiva porque, frente ao contexto em que vivemos, pensar na remoção de um imposto é naturalmente um custo de oportunidade para aumentar o consumo das famílias, não é? E ter também a capacidade de poupar. Do ponto de vista técnico, jurídico, portanto, isto aqui resvala naturalmente a materialização dos direitos econômicos, sociais e culturais também. Para o especialista em direito administrativo, ao elaborar a proposta do OGE para o próximo ano, o governo esteve bem. Todavia, considera que o executivo poderia ser mais ousado e elevar para salários mais altos. Nós já vivemos há muito tempo à base do petróleo. Se disséssemos que os impostos é que nos estão a manter enquanto máquina estatal, não seríamos honestos. Vale também dizer aqui que a medida não é absolutamente positiva, né? Devíamos, naturalmente, o governo devia ainda elevar-se na possibilidade de englobar um maior grupo, porque estamos frente à valorização do princípio da igualdade. O princípio da igualdade não deve ser visto apenas numa igualdade horizontal, deve ser visto numa igualdade também muitas vezes vertical, a que foi aplicada. Mas nós gostaríamos, para o contexto econômico, a horizontal, em que todos nós estejamos no mesmo nível e sejamos naturalmente alvos, pode não ser da remoção total, mas reduzindo a taxa do IRT. Refira-se ainda que, com a isenção do IRT, a proposta do OGE prevê um aumento salarial de 5% para a administração pública angolana. A busca pelo precioso. Lutas diárias. Nós compramos 3 bidões 500 kwanza. Até as nossas esposas estão a criar careca só de tanto transportar os bidões na cabeça. Isto assim está mal. Nós queremos chafariz no bairro. O que ajuda? Está um momento que não aguentamos comprar, se tem nada água, vai meter no tanque. Por isso que temos que usar a água do canal. E o que compromete o alcance das metas traçadas? Foi possível apreender essas cisternas de água. Gerava um enorme prejuízo. Água. Distribuição e acesso. A nossa grande prioridade será Luanda. Na reportagem da semana. Falamos de economia a seguir. A mina do Lulo, na província da Lunda Norte, voltou a dar ao país mais um diamante de referência. Estamos a falar de uma pedra com peso avaliado em 208 quilates. O mineral foi extraído no Bloco 31. Trata-se do 39º diamante com mais de 100 quilates e o segundo a ser recuperado na mina do Lulo no mês de outubro, depois do tipo 2A de 123 quilates encontrado no Bloco 19. Com uma concessão de 3 mil quilómetros quadrados, a mina do Lulo, que emprega atualmente mais de 600 pessoas, fez um investimento avaliado em 38 milhões de dólares norte-americanos desde 2018. Desde o início da sua exploração, em 2010, a mina tem revelado um elevado potencial de qualidade e quantidade, tendo conseguido logo no primeiro ano de exploração o valor mais elevado por quilate no mundo, na ordem dos 2.985 dólares. O Lulo é também a mina onde foi extraído o maior diamante até agora, encontrado em Angola, com 404,2 quilates, vendido em maio de 2016 por 16 milhões de dólares e que rendeu 34 milhões de dólares depois de lapidado e transformado em joia. O consórcio é constituído pelas empresas angolanas Indiama EP, com 32%, Rosas e Pétalas, com 28%, bem como pela australiana Lucapa Diamond, com 40%. Pois, aproxima-se a data de inauguração do novo Aeroporto Internacional de Luanda. Já só faltam 8 dias para a entrada em funcionamento da infraestrutura. Faltam apenas 8 dias para a entrada em funcionamento desta importante infraestrutura, que vai contar com 4 estações ferroviárias.
serviços que serão prestados nesse edifício não serão só para a questão da aviação, da navegação aérea. Não, teremos serviço também para a questão de alertas ou monitoramento de chuvas intensas em convênio com o Serviço de Proteção Civil e Bombeiros. Então, é uma gama de serviços que serão prestados para diversos setores socioeconômicos, mas partindo daqui do aeroporto. Temos todas as garantias de que teremos, por altura da inauguração do aeroporto, todos os serviços funcionais e com a qualidade desejada. Com a entrada em operação do aeroporto, os sistemas meteorológicos, igualmente, que tivemos a oportunidade de visitar, estão em condições de servir igualmente o serviço de navegação aérea, de forma a que possamos ter então serviços de meteorologia e navegação igualmente de qualidade. Os nossos operadores vão instalar novas estações aqui à volta para servir o aeroporto e as zonas circundantes. Estamos confiantes de que esta zona estará muito bem servida nessa matéria. E posso já garantir que, a nível da telefonia móvel, teremos aqui no aeroporto e nas zonas circundantes estações que poderão comportar serviços de segunda, terceira, quarta e de quinta geração. É o melhor da informação. Tem desporto para ver no próximo bloco, Manuela. É verdade. A não perder as novidades e ainda tem histórias marcantes, com o retrato de vida nos escombros e edifícios abandonados na província de Luanda. Nós voltamos a seguir. Fique ligado. Até já. Ponto final do jornal, com desporto a acontecer, Manuela. A ser desenvolvido agora pelo Anselmo Gaspar. Boa noite, Anselmo. Boa noite, Manuela. Boa noite, Simeão. É. Vamos à atualidade desportiva. Assim que nos acompanha, cordiais saudações. O piloto angolano Rui Andrade afirmou em entrevista à Rede Girassol que só com o trabalho em equipa é que a WRT poderá se sagrar campeã. Rui reconheceu também que terá algumas dificuldades na competição. Cobertura da WSC, 8 horas do Bahrein. Um patrocínio Sonangol, produzir para transformar. Há poucos dias da última prova do Campeonato do Mundo de Resistência em Automobilismo, na classe LMP2, o líder da competição, Rui Andrade, apontou algumas dificuldades que poderá encontrar na corrida. Porém, nós sabemos que as condições climáticas e também o asfalto faz uma diferença grande, que o asfalto é bastante abrasivo. Então, a equipa tem que ter isso em conta. Vamos fazer o máximo de gestão possível de pneus e combustível para tentar alongar cada vez mais nos pit stops, que vai maximizar a nossa estratégia no fim da prova, e sim, nós temos isso em conta e vamos fazer o melhor para maximizar, como disse, o resultado. Rui Andrade acredita que com o trabalho em equipa é possível vencer a competição mundial. Felizmente este ano nunca tivemos nenhum problema, nenhum contacto, por isso esperamos que continue assim, mas de qualquer forma todos temos a mesma responsabilidade, é um trabalho de equipa, como todos sabemos, cada um vai fazer o seu melhor para o bem da equipa, como temos feito o ano inteiro. Por isso, não sinto nenhuma pressão adicional, sei que vou dar o meu melhor e que vai acontecer o que tem a acontecer, mas estou muito satisfeito com o trabalho que a WRT e os meus colegas fizeram este ano até agora, por isso vamos tentar acabar o ano em grande. Acordo que o piloto Rui Andrade corre com o carro 31 Oreca Gibson, com uma potência de motor de 550 cavalos e pesa cerca de 800 quilos. Cobertura da WSC, 8 horas do Bahrein. Um patrocínio Sonangol, produzir para transformar. É uma cobertura que a Rede Girassol vai estar a acompanhar lá no Bahrein com a nossa equipa que está a representar o jornalismo angolano. E depois da condecoração em França do presidente da equipa de basquetebol de Formiguinhas do Cazenga, Guabi Salvador, o mesmo defendeu que ser reconhecido naquele país é um ganho para Angola. O presidente do Clube Formiguinhas do Cazenga, Guabi Salvador, em entrevista exclusiva ao programa Desporto na Rede, disse que se sente lisonjeado por levar o nome de Angola além fronteiras
e pela distinção da Medalha de Ordem do Mérito de Cavaleiro da República Francesa. Bravo da Silva é uma condecoração que orgulha-nos a todos, não é? Foi atribuída a título pessoal, mas eu partilho com os meus companheiros do clube, Escola Desportiva Formigas do Cazenga, e mais do que isto, de modo geral, com a família desportiva angolana. Bom, nós em 2021 celebramos um memorando de entendimento com as instituições públicas francesas instaladas em Angola, nomeadamente a Embaixada da França e a Agência Francesa de Desenvolvimento. E nos últimos dois anos desenvolvemos uma série de atividades, quer no plano desportivo, quer no plano social, ao nível da empregabilidade dos jovens, inserção escolar, enfim, os resultados foram absolutamente extraordinários. E eu digo, sem falsas modéstias, que efetivamente ao longo deste período nos tornamos num dos principais pontos de referência das relações entre Angola e a França. Guabi Salvador também declarou que os órgãos de comunicação social tiveram um papel muito importante para a expansão dos seus projetos. A comunicação social como um todo, desportiva essencialmente, foi absolutamente fundamental, foi uma parceira estruturante nas realizações que nós fomos executando, né? Sem esse suporte, eventualmente os resultados não seriam tão visíveis e tão impactantes, mesmo ao nível da comunidade e ao nível da relação que temos com os nossos parceiros, né? A entrega do certificado de mérito e a colocação da insígnia será realizada no dia 28 de novembro na Embaixada Francesa. O Interclube conquistou nesta quarta-feira a 18ª edição da Supertaça Francisco de Almeida em handball sénior masculino, ao vencer o rival 1º de agosto por 24-23 no pavilhão da Cidadela, em Luanda. O duelo era a repetição da final do Campeonato Nacional da última época em que os polícias triunfaram por 23-22. Os militares, a quererem começar de forma diferente esta temporada, entraram mesmo a militar, a pôr ordem em tudo e a todos. Partiram em vantagem na primeira parte com golos atrás de golos. Ao intervalo, os caragós venciam por 13-10. O descanso fez muito bem aos polícias que entraram com uma postura diferente. Foram atrás do resultado e no final da partida, a festa era do conjunto do Rocha Pinto que venceu por 24-23. O timoneiro do Interclube, José Pereira Kidó, frisou que a experiência da sua equipa falou mais alto na ponta final da partida. Os nossos jogadores entraram muito ansiosos e isto fez com que eles estiveram muito apáticos. Né? Não é o nosso ADN, não é a nossa matriz. E na segunda parte nós rectificamos, notou-se claramente a intensidade do jogo e fez com que o Paragões não teve pernas para nos aguentar, fruto da intensidade e dinâmica de jogo que nós impusemos na segunda parte. Felipe Cruz, o comandante dos militares de Luanda, sublinhou que os seus rapazes não conseguiram suportar a pressão do adversário. Nós no segundo tempo já não tivemos tão concentrados, sobretudo a nível da defesa. Eu sabia, e disse aos meus atletas, que a nível do ataque profissional iríamos ter sempre dificuldade, mas o que não podíamos permitir era que a defesa tivesse tão branda como foi no segundo tempo. Eu acho que cometemos um erro tremendo, sobretudo na zona central da defesa, e depois não tivemos capacidade de reagir sempre que sofrêssemos golo. Aquilo que era a nossa estratégia de jogo, segundo tempo já não funcionou, quiçá pela própria pressão do jogo, ou cansado, não acredito que seja cansado. Seja mais pela pressão do jogo, a equipa não foi capaz de cumprir com aquilo que foi o plano do jogo. Com a conquista, os polícias elevam para 8 o número de supertaças Francisco de Almeida, igualando o 1º de agosto que detinha o maior número de conquistas. Cláudio Chicola, do Interclube, foi o melhor marcador da partida com 10 golos. Fica aqui então o essencial das informações desportivas no Girassol Jornal. Lembrar ao nosso telespectador que daqui a pouco, a seguir ao Girassol Jornal, temos o melhor do Brasileirão aqui na sua TV com o jogo entre o Cuiabá e o Vasco da Gama. Uma equipa que ocupa a 10ª posição e a outra está na 13ª desta competição. Vamos então esperar para ver o melhor da rola bolar deste campeonato brasileiro. Manuela Costa e Simeão Mundula, por hoje ficou o essencial do desporto aqui no Girassol Jornal. Obrigada. Está contado. Estamos juntos, fiquem bem. Descanse e até amanhã. Até amanhã.
E assim termina a edição de quinta-feira do Girassol Jornal. Já sabe que é sempre um prazer contar consigo. O jornal volta amanhã à mesma hora. Boa noite e continuação de um bom feriado. Estamos juntos. Boa noite.